Concentra. Velocidade. Eu sou a velocidade. Um vencedor, 42 derrotados. Eu como derrotados no café. Café? Ah, eu devia ter tomado café. Um lanchinho até que ia bem. Não, concentra. Velocidade. Eu sou mais do que rápido, mais do que veloz. Eu sou um relâmpago. Ô, relâmpago, tá pronto? Ver o trabalho dela é o que eu digo pros meninos na oficina. Oh, escuderia! Dá uma olhada aí, patronadão! O que você tá fazendo? Cuidado aí! Ô, Mate! Look at him down, he's got high paid friends. Thinks he's gonna change history. Primeiro vem o relâmpago, depois a trovoada. Tchim! Tchau! Alguém aqui sabia essa da trovoada? Eu não. Isso assim que chama Alguém aqui sabia essa da trovoada? Isso assim que chama Fala galera, tudo bom? Vamos fazer um unboxing. Bom dia pra vocês. Chegou a base e viu o boneco, um brinde na verdade. Mas primeiro vamos ver como estão a equipe dos carros. Deixa eu pegar aqui. Play 7. Tá aqui ainda. Aqui ó, Cars. E Play 7, vamos deixar aqui. O mate, tomate, são os que eu tô. Aqui ó, o gancho, o cabo de reboque, a boca. Aqui Tomato, Radiator Springs, nariz dele, o olho, a boca, os dentes dele. Esse aqui é o mate. Aqui Holly, caixa de brita, eu esqueci o nome dela, namorada do mate. Aqui ó, Holly Wow, alguma coisa, o nome em inglês dela. Aqui estão os pneus, a boca, os faróis, os olhos. Vamos pro próximo. E o principal é Relâmpago McQueen. Aqui ó, Lightning McQueen, Rust, Piston Cup, Hudson Hornets. Aqui ó, Piston Cup, Hudson Hornet, Lightning McQueen. O Relâmpago McQueen aqui ó, pneus Lightyear. World Grand Prix, bandeira dos Estados Unidos, acho que é McQueen americano mesmo. Aqui, ó. Essa aqui é a equipe dos carros. Agora vamos por a caixona aqui, ó. Chegou na madrugada, a gente teve que gravar.
Vamos ver um boneco aqui. Eu acho que esse boneco só vai caber em Disney Infinity 2.0. Aqui ó, o Rei do Trovão, o Thor, equipe dos Vingadores. Aqui ó, martelo de Odin, a capa, capacete, eu não faço ideia que tipo de capacete é esse, parece ser do Falcão, alguma coisa, uma águia. O Deus do Trovão que tira a matéria, ele só vai poder jogar no Disney Infinity 2.0, o segundo Disney Infinity. Vamos deixar aqui ó, junto com os carros, do lado. Comercial do carro. Vamos deixar isso aqui descartável, viu? Só um, pessoal. Agora vamos para a base. Vamos nessa. Aqui pessoal, a base. Aqui é a base do Disney Infinity. Ó, vou mostrar um vídeo aqui pra vocês como que vai os bonecos. Pera aí, deixa eu dar um corte aqui no vídeo. Bom, aqui pessoal, primeira coisa, vou ensinar pra vocês aqui. Primeiro, tem que conectar o cabo no videogame, o Xbox 360 ou tiver um Xbox One. Aí se colocar o jogo, tem que colocar Play 7 aqui no meio. Aí só pode jogar com tipo assim, se eu jogar com o Relâmpago McQueen. Aqui ó, Relâmpago McQueen. Aí que se eu trocar, eu vou trocar o mate. Trocar o mate aqui. E também se eu trocar por mate, eu troco a Holly. Eu trocar a Holly. Dá pra tocar aqui. Aí se eu trocar, jogar outro Disney Infinity, é só eu jogar com Thor. Se eu jogar com Thor, e só isso. Vou tirar o PlayStation aqui. Eu acho que amanhã, pessoal, vai chegar o jogo amanhã, eu acho. Bom, gente, esse vídeo vai ficar por aqui. Dá like, se inscreve no canal, ajuda muito. Se inscreva no... Peraí, deixa eu arrumar aqui. Deixa eu arrumar aqui. E também se inscreve no canal, ajuda muito, compartilha no canal. E valeu, e fui, e tchau.